Mas é rápido, nós é rápido, caramba. Aí, pô. Tá vendo? Que ficha dele. E aí, Lala? Como você tá aqui? Você tá bem? Ó, eu vim de São Paulo até aqui pra entregar seu CD. Que mentira. E aí, já vi nos seus stories que começou o Carb Up. De leve. É, bom, já fiz algumas versões de biscoito de arroz, banana e aveia. Não vai fugir muito disso hoje. Vai ter arroz, ovo, eu vou colocar um pouco de proteína que eu tô com muita fome. E não dá pra eu carcar também de tanto comer carbo, senão a barriga vai ficar desse tamanho. Tem que pôr um pouco de proteína pra dar uma saciedade. Mas é pelo fato daquela coisa de começar com carbo e insulina, o corpo começa a produzir insulina, que é aquele desespero, que é a hora mais difícil de controlar. Você tá sozinho assim, você quer sair comendo tudo. E tô preparando ali agora, eu vou fazer uma refeição. Uma farofa de banana. Ovo com aveia e banana. Eu vou jogar uma calda de caramelos aí. Ontem você entrou com carbo? Não. Rafa, parceiro, pessoal, eles têm uma, eles têm uma concepção sobre carb up seguinte. Existe quantidade para carb up no seu físico ou é literalmente no olho? Bom, você viu lá no do Rafa Brandão, eu não gosto muito de usar balança nessa reta final. Não tem ninguém me avaliando por foto ou por coisa e tal, falar, ah, é melhor você aumentar 100 gramas, é melhor você aumentar tal coisa. Eu sei a quantidade que eu comi na refeição passada, sei como tá minha fome, olho como tá meu físico, e avalio se eu preciso comer um pouco mais, se é melhor eu comer menos e mais quantidade. Eu consigo ter esse feeling aí, já exatamente, já comecei a preparar um pouco de proteína. No começo do dia eu tinha pensado que eu quase não ia comer proteína, ia colocar em alguma outra refeição só um pouquinho de frango, mas já vi que não vai dar certo, porque eu vou ficar com muita fome. E no carb up você fica com fome, né? Sendo que eu tenho um dia pra carbar, eu preciso aproveitar o máximo disso daí, mas sem perder a linha de cintura, né? Que é o mais importante. Você vai tomar quanto de água hoje? Só um golinho pra... Só pra formar glicogênio? Só pra ir tirando a sede mesmo. Ontem eu bebi 12 litros. 12? Forte bravo vai ser, hein? Você não costuma fazer isso. Não, essa estratégia já tá um pouco diferente. Não costumo fazer isso. Geralmente eu venho reduzindo. Eu venho bebendo bastante, aí reduzo um pouco, faltando um dia pro último dia. E no último dia eu fico com os três. Não deu tempo de eu fazer uma hiperhidratação, até por conta de viagem, ficar tomando 15 litros de água depois de estar viajando, não dá, ficar indo no banheiro no avião toda hora. Aí eu falei, ah, vou deixar lá. Já por conta da lesão e tudo mais, eu falei, ah, vou fazer desse jeito. Aí tomei uns 8 litros na terça, uns 8 litros na quarta-feira, ontem foi quinta, tomei 12. Já mijei pra caralho, final do dia tava mijando, já tinha parado de beber água, e final do dia mijando, acordei um monte de vezes pra mijar, sem tomar diurético, sem nada ainda. E ontem fiz zero sódio, já com todos esses litros de água com zero sódio, sai tudo da água, entendeu? Hoje vou carbar mais, já com um pouco de sódio, bebendo um pouquinho de água, talvez utilizar algum diurético mais no final do dia. Mas, Horst, eu acho que o seu corte brusco de água, a tua estratégia também vem por conta disso, porque você passou por muitos dias com anti-inflamatório, e o anti-inflamatório retém muita água. Entendo. Então, o físico que você tava, eu vi, o físico que você tava antes de agravar a sua lesão, ela já era um físico superior ao do Rafa. Já era. Você já estava com um físico superior ao do Rafa. Já. Aí quando você travou o pescoço, travou de vez, que foi sexta-feira retrasada, há 20 dias atrás. Eu tenho um anti-inflamatório e analgésico. Nossa, meu shape fez assim, minha cabeça fez assim. É, mas onde que a gente conversou? A gente conversou e falou, mano, muita coisa tá em jogo, porque senão eu não viria não. E se não tivesse sido uma aposta aí, eu com certeza não estaria aqui. Mas a aposta nós é ruim. Pode até perder a aposta, mas deixar de vir pro bagulho não dá, né? Mas olha que interessante, pessoal. Olha como o Horst é uma pessoa que ele é um atleta experiente e como ele conhece sobre estratégias de preparação. A finalização que o Horst está fazendo agora não tem nada a ver com a que ele fez do Rafa. Nada a ver, Horst. Na manobra de sal, na estratégia de superhidratação e redução de água para fazer a diurese e no carb up.
No carb up do Rafa Brandão, você fez um carb up de 2 dias. Foi 2 dias e eu subi não tão cedo no domingo, então foi 2 dias e meio aí. 2 dias e meio, é. Porque a hora que eu subi melhor foi na hora do overall, no final do dia do domingo, quase 3 dias de carb up. Você fez um corte de água muito menos agressivo. Por quê? Porque hoje, por conta da ação dos anti-inflamatórios, você reteu muito mais líquido. Muito mais. Na quarta-feira, onde eu bebi 8 litros de água, e eu ainda tava com sódio. Mano, eu tava indo no banheiro do jeito. Eu falei, não é possível, tô com problema na bexiga. Eu mijar, acabar de mijar, vontade de mijar. Não era os anti-inflamatórios. Só que não é nada de problema nada, porque eu mijava. Não é aquela vontade que você vai, tipo, de infecção urinária, sabe? Sim. Que não sai nada. Eu ia no banheiro. Ia no banheiro toda hora. Aí ontem 0 sódio, carquei na água, diurese o dia todo. Hoje já entrei com os carbos, já meu shape já acordou outra coisa já. Até ela falou, graças a Deus. Tá melhorando. E detalhe, né, Horst, o carb up começou agora. Seu físico muda 90% de hoje pra amanhã. Ah, com certeza. A partir da noite até amanhã. Nossa. De manhã, tipo, das 8 horas da noite em diante. Que é a hora que eu vou deitar mesmo, fazer mais nada aí. Carbar com vontade, sem medo de ser feliz. Limpo, não vou usar lixo. Eu acho que você só deve usar lixo quando você tá igual o Renatão pro Rafa Brandão Classic, mais seco que o deserto do Saara, que não vai. Você falou pra mim, vai lá e compra uma pizza inteira no sábado à noite. É a única hora que eu acho que você deve usar. Se você tá pensando se falta colar mais a pele, se você não tá falando assim, meu Deus, como eu tô seco, não come lixo que. É furada. Aguenta mais um dia que depois você vai conseguir comer tranquilamente sem afetar o físico. E carb up nós não miguela não. Sim, tenta já ver aqui. Bom, essa refeição vai ser antes do treino. A gente não ia treinar. Por conta de correria e tudo mais, não ia ser tão diferencial pra mim treinar sozinho. Mas como o Renatão vai estar aqui, eu acho que esse treino só vai agregar. Tanto pra mim, quanto muito mais pra vocês aí. Onde, melhor do que um treino eu, caveira, em finalização, falando aqui nada com nada. O Renatão vai poder explicar muito melhor o porquê de cada coisa, de cada exercício, de cada estratégia pra vocês. Agora chegou o reforço, caralho. Segura. A gente vai comer aqui ovo. Eu fiz um omelete de 12 ovos inteiros. A banana, deixa eu pegar a banana. Só pra vocês verem o tamanho dessa banana. É a banana de tu, mano. Ô, louco. Ali tem uma banana dessa. Uma banana, 100 gramas de aveia. E deixei metade do omelete lá, então são 6 ovos inteiros aqui. Com essa calda de caramelo aqui, que eu não vou fazer propaganda porque não. Não patrocinar. É da El Shaddai, a propaganda. A calda de caramelo. Nem tem. Falaram o que tinha aqui, né? Você usa muita fruta no seu carb up? Hoje vou usar. Mas você costuma usar? Tipo abacaxi. Abacaxi no dia do campeonato. Correia usa? Não fodeu. Uma vez, sabe como é que eu sei? Ele foi fazer a lista de compra dele do supermercado do carb up, tava lá o abacaxi. Eu falei, peguei você. Não, nesses últimos dias ele tem, né, comentado meus negócios e pá. Sim. Mano, pra mim é. Ele é foda, né? É que pariu, mano. É foda. Mesmo que eu já falo com ele assim, sabe? Conheço ele, já vi pessoalmente, conversando, né? Um cara que eu nunca vi e tal. Aquela coisa do inalcançável, eu conheço. Pô, é um. É gratificante pra caralho, tá ligado? Você vê o cara torcendo, pô, vai pra cima, pá. Mas eu acho que ele se identifica muito com conta da lesão também. Também. Eu vejo ele postando muita coisa do Brain Theory. Aí eu falei, ele tá no time dos fudidos. Não, mas é, porque ele é foda. A gente tava conversando lá na Sardinha, eu, Rafa, Correia, quando a gente foi fazer uma presença na ATP, na loja lá. No sul, ele tava falando sobre as lesões dele. Puta, o cara é uma máquina. A máquina. Desculpa, velho. Pra mim ele é uma máquina. É o cara.
Você come abacaxi, aí você tem uma mãozinha aí só, né? Não, uma mão aí, né? O que é isso? Banana. Banana amarela? É, você viu? É aquele tamanho de banana. E amarela? O pessoal acompanha muito carbump e acha que o carbump é feito só de arroz. É... Antigamente, o old school, ele só fazia carbump de arroz mesmo. Ou às vezes usava batata. Na verdade, o que a gente precisa agora é de carboidrato, né, Horst? Mas que também não te deixe empachado. Por exemplo, tem muita gente que usa batata doce, mas a batata doce às vezes dá flatulência, né? Então o estômago vai ficar mais dilatado, vai deixar a barriga inchada. Tem gente que não pode com aveia, tem gente que pode, porque a aveia tem muita fibra. Você acostumar o seu corpo com o que você vai usar no carbump. Se você não tiver comido batata doce na sua preparação toda e saber que ela te dá gases, você é um animal de teta. Se você quiser botar a batata doce no último dia do seu carbump, sua cintura vai ficar desse tamanho. Só porque você viu que o outro cara fazia com uma batata doce. Você precisa acostumar o seu corpo com o que vai fazer. E banana, ovo, aveia, são coisas que eu utilizo na minha dieta. E vai trazer essa intercalada assim. Tipo assim, se eu comer só arroz, eu vou ficando empapuçado pra caralho. Se eu comer só biscoito Camil, biscoito desidratado, vai rasgar minha boca inteira até o final do dia. Então eu preciso ter essa intercalada. Preciso intercalar esses alimentos, sendo um que eu vou ter facilidade de comer, vai dar uma tranquilizada no tato do meu paladar, não vai deixar tão machucado. O arroz, que eu vou fazer com algum tipo de proteína, e dar uma temperada com alho, orégano, essas coisas, vai descer fácil, vou colocar um pouco de azeite. Então vai ser três alimentos diferentes para conseguir intercalar e conseguir a maior quantidade de carboidratos de uma forma que eu não vou ficar entupido, entendeu? Às vezes se eu comer só um alimento, não vou conseguir comer o tanto que eu comeria utilizando essa variedade de alimentos. Você usou o termo certo, Horst. Você não pode arriscar no dia do carbump. O melhor é você utilizar alimentos que já fazem parte da tua dieta e que você sabe que desce bem. Então, toda vez que eu vou fazer o carbump, eu começo com aveia e banana, porque de manhã, né, você não quer comer nada salgado assim, né? Eu comer arroz de manhã. Aí eu começo com banana e aveia, e aí depois eu vou pro arroz e eu coloco um pouquinho de frango e batata. Aí eu uso a batata na air fryer. Pronto. O meu carbump, eu também não peso. Eu vou comendo e eu vou sentindo que o meu corpo está digerindo, absorvendo. Eu percebo. Na hora que eu percebo que tampou um pouco, sabe? Quando você faz aquele almoço mais reforçado, quando eu percebo que tampou um pouco, aí eu paro. Eu falo, não, chega. Aí eu tô fazendo exatamente isso. A gente vai lá mandar um treino, vai tudo pra dentro do músculo. Puxa! Nossa, você vai voltar no treino com outro pump, velho? Não. Esse dia daí uma vez filmou lá, pump, eu tenho que não consigo treinar. Mas tipo assim, desse jeito aqui, fazendo uma execuçãozinha só assim, ó, já vai tudo por isso. Nossa, pessoal, é o seguinte, qual o objetivo desse treino de hoje? Não tem nada a ver com hipertrofia, esquece. O que tinha que ser feito já foi feito. E o que o Horst lutou para conseguir chegar na melhor condição física possível, apesar das lesões dele, ele chegou. O objetivo aqui mais é, a gente, vou usar um termo, é direcionar o carbump. Ele vai trazendo estímulo para musculatura, então ele vai fazer um full body, ele vai fazer um exercício de cada, mas para direcionar o carbump, olha, carbo, vem para cá, vem para o músculo, puxar, e aí junto com isso ele consegue puxar um resto de água, porque cada 1 grama de carboidrato que ele ingere precisa de 3 gramas de água para formar o glicogênio, que é o que ele está precisando. O que o Horst quer agora? Fazer uma super compensação de glicogênio dentro do tecido muscular.
E aí ele vai conseguir nesse treino puxar um restinho de água e direcionar o cargo para dentro do músculo. Mesmo já tendo feito um pouco de full body nos dias anteriores e depletado totalmente a minha musculatura, como ontem eu fiz uma hiperhidratação com um corte brusco hoje, esse treino comecei a sentir principalmente agora que vai calhar muito bem agir em sinergia junto com esse corte brusco de na água, junto com o carbo desidratado do biscoito de arroz. Vai fazer chupar para dentro do músculo de um jeito e vai encaminhar todo o resto do meu carb up para essa parte que vai estar depletada dos outros dias. Pergunta pro meu amigo. Vai ter coreografia nova ou é um flashback daquela coreografia fera Sabotage? Não, tem coreografia nova. Eu já escolhi a música, mas não fiz a coreografia ainda. Eu faço as coisas assim na hora. Não na hora do palco, mas eu vou deitar ali alguma hora, ficar ouvindo a música durante a meia hora assim. E aí já era, tá feito. E a música? Rap pesado de novo? Dessa vez não. Ixi, então vocês vão ter que esperar pro dia da competição. Vê como é que tá a limitação física do Royce. Ele tá fazendo elevação lateral com um dumbbell de 8 quilos. 17,5 vai dar aproximadamente aí 8 quilos. 8 quilos. Um cara que faz com um dumbbell de 40, já vi ele fazer com um dumbbell de 40, fazendo com um dumbbell de 8. Pra você ver como é que tá a séria lesão dele. É só dar um pump mesmo, é só pra fazer o sangue circular e direcionar o carboidrato, ó. Bora. Só quem é atleta sabe que é o esforço que é posar depois de um full body no meio do carbono. Porque a insulina dele tá batendo lá em cima. Vontade que ele tem de deitar e dormir ali, ó. É ou não é, Wilson? Desmaiada rapidinho. A desmaiada sem fechar o olho. Já voltou, já. E essas pernas aí, pessoal?